para fazer o governo cumprir aquilo que prometeu no ano passado, de dar 0,5%, que é a ajuda financeira do município, que corresponde a 2 bilhões, que ele pague, que pague logo, porque os municípios estão numa situação muito difícil. Então, nós fizemos um apelo, já estive com o presidente da República 3 vezes, com o Ministério da Fazenda, e nós vamos continuar lutando para que este apoio financeiro aos municípios seja pago, e seja pago logo, porque os municípios estão necessitando desses recursos extras para cumprir com obrigações que eles têm com o pessoal, com a educação e com saúde em cada município brasileiro.